Com um recadinho poético para vocês. Não sei se a vida é curta ou é longa demais para nós, mas sei que nada do que vivemos tem sentido se não tocarmos o coração das pessoas. Muitas vezes basta ser colo que acolhe, braço que envolve, palavra que conforta. Silêncio que respeita, alegria que contagia, olhar que acaricia, desejo que sacia, amor que promove. Isso não é coisa de outro mundo. Isso é o que dá sentido à vida, é o que faz com que ela seja nem curta nem longa demais, mas que seja intensa, verdadeira e pura enquanto durar. É feliz aquele que transfere o que sabe e aprende o que ensina. Cora, coralina!